Olá pessoal, aqui é o Thiago Leonardo e agora eu vou ensinar como colocar uma voz robótica no Adobe Audition 1.5 Então vamos lá, clica no Rzinho aqui, fica vermelho e aqui na bolinha vermelha embaixo Eu me remesso muito, eu me remesso muito, eu me remesso muito, remesso muito Vamos colocar então a voz robótica, então. primeiramente para a gente ouvir Vamos clicar duas, duas vezes na faixa de áudio. Vamos para a área de edição. Deixa eu selecionar aqui e dar um delete, que é para poder cortar, tirar aquela parte. Vou ouvir. Eu me remesso muito. Eu me remexo muito. Eu me remesso muito. Remesso muito. Ok. Vou escolher a área que eu quero uh, colocar a vossa robótica. Vamos pouquinho é final aqui, seleciono ela é só clicar na frente, viu? E depois arrastar com o mouse, um botão direito. Você vem em effects, delay effects. Depois você vai na opção F F flanger. Flanger, eu acho que é isso. E então escolhe a opção se. Só. Pode dar um preview para ver antes. Remesso muito, remesso muito e dá um OK se você tiver gostado e clica onde você quer começar a reprodução e dá um espaço. Eu me remesso muito, eu me remesso muito, eu me remesso muito, remesso. muito. Isso. E vamos supor que você quer colocar na faixa inteira de áudio. Você vai ser, é, clicar na frente dela arrastar com o mouse com o botão direito, vim em effects, delay effects, flanger e novamente a opção C saw. Se quiser pode apertar o preview também para ouvir antes. Para ouvir então é só clicar novamente na frente e dar um espaço. Eu me remexo muito, eu me remexo muito, eu me remexo muito, Remesso muito. Eu. Prontinho, só isso, super fácil. É isso aí gente, tchau.